papai, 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 chisa, da papai, chisa, da raza, pode ligar papai, chisa, papai, papai, chisa, papai, papai, cada um isso, papai, cada um, cada garinha me testou isso, chisa, papai, chisa, papai. Javi mesmo. Ana, papai, chisa. Depois, papai. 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 Papai, chisa. Good day, papai, chisa. Papai, raza. Papai. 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 Papai, chisa, papai. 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 Papai, chega na. Papai. Papai. Asa, papai. Asa. Levanta, levanta, levanta. Gadi, papai. Papai. Tudo bem, meu papai. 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 Papai.